Fala pessoal, estamos aqui com a impressora Epson CX3700. Ela está dando um erro. A gente vai fazer um teste aqui para tentar resolvendo esse erro. Ela trava o carro de impressão quando ela está concluindo o processo de inicialização. Vamos ver aqui, ó. Vou estar ligando a impressora. Ela acende a luz. Ela vai fazer o processo de inicialização, né? Que ela faz aquela limpeza dos cartuchos. E no final do procedimento, ela trava o... Aí ela está fazendo o processo. Aí é como se ela travasse a mangueira, né? E fica piscando e dá o erro geral. Vamos fazer um processo para tentar resolver, que é retirando o carro, os cartuchos aqui da impressora. Tô tirando aqui os cartuchos. Sem os cartuchos, vou desligar. Desliguei a impressora, ela desligou normalmente, e eu vou ligar novamente sem os cartuchos. Os cartuchos estão aqui do lado de fora e ela está fazendo o processo. Concluindo, vamos ver se vai dar o mesmo erro. É mais ou menos nesse ponto que ela dá o erro, tá vendo? Não deu erro e ela acusa falta de tinta. Bom, dá pra ver que aparentemente não seria aqui no carro de impressão, né? Então vamos apertar aqui para troca de tinta. Apertei novamente. Apertar mais uma vez aqui, ó. Mais uma. Aí agora ela parou aqui para fazer a substituição dos cartuchos. Vou pegar novamente aqui os cartuchos e vou colocar na impressora. Aqui. Segurar com a outra mão. Fazer o processo. Tem que apertar, né? Quando você utiliza o book de tinta, você tem que apertar para ele e ouvir esse estalo, né? Para dizer que os cartuchos estão bem instaladinhos. E vou apertar aqui novamente para ver o que vai dar. Esperar um pouquinho. Para ver se ela vai fazer a troca dos cartuchos. Lembrando que esse problema pode ser essa questão dos cartuchos ou a mangueira, né? Já vi muita gente falando que se a mangueira tiver mal regulada aqui, ele vai dar esse erro. Então tem que observar a mangueira, se ela está no comprimento certo. É mais ou menos essa parte ali que ele dava o erro. Vamos ver se vai passar.
Acho que é agora que ele dá o erro. Não deu erro, mas o cartucho de tinta tá piscando ali como se tivesse algum cartucho tivesse pouca tinta, né? Deixa eu ver aqui se ele vai, se eu mandar imprimir fazer um teste, se ele vai puxar a folha. Mandar aqui no color. Vamos ver. Ele tá piscando, geralmente quando ele pisca assim é porque ele tá falando que algum cartucho está com pouca tinta. Mas quando você utiliza o book, é normal ele dar essa mensagem. E aparentemente ele está imprimindo. Depois eu vou desligar ela aqui e ligar novamente para ver se vai dar esse erro novamente. Se não der, o procedimento que você pode tentar fazer é esse aí, tirar o quando ela dá o erro, você desligar, tirar os cartuchos e colocar novamente, né? Colocar novamente depois que ligar ela sem os cartuchos, ela vai dar o erro de falta de cartucho. Você recoloca aperta para trocar os cartuchos, né? Aqui na troca de cartucho, quando ela mover o carrinho e parar no ponto de troca, você coloca o bookzinho novamente. Aparentemente ela está imprimindo ali normal. Normal, panfletinho na 8. Bom, deu pra ver que aí continua piscando aqui porque ela tá usando alguma tinta que ela tá achando que tem pouca tinta, mas tem muita tinta aqui no bookzinho. Aí eu vou desligar ela novamente para ver se quando eu ligar ela vai dar aquele mesmo erro. Porque esse modelo da Epson, geralmente é Epson, Canon, quando você liga a impressora, ela realmente faz esse processo de inicialização, né, e faz como se fosse uma limpeza dos cartuchos. Quando ela está desligada, eu vou ligar novamente. Vamos ver se vai resolver o problema. Aí, ligou normalmente. O cartucho aqui acusando pouca tinta, mas isso é normal. Quando você faz a limpeza, desliga e liga, ela vai. Quando fazer a limpeza da cabeça de impressão, ela regulariza. Eu vou puxar mais uma folha aqui só em teste para ver se ela vai puxar normal. Agora já não puxou. Então tem que estar piscando aqui. Eu vou desligar de novo. E ligar normalmente. Se ela continuar dando erro, pode ser que seja a mangueira, né? Que esteja. Apesar que ela não deu o erro daquele travamento na correia, né? Fazer aquele barulho estranho. Porém, a mangueira aqui também, ó, tem que estar bem ajustada para evitar esse travamento. Vamos ver se ela vai. Porque se ela der o mesmo erro, eu vou dar uma pausa, vou ligar ela no computador para fazer a limpeza da cabeça de impressão para ver se ela se ela reconhece os níveis de tinta. Deu o mesmo erro novamente. Pode ser a mangueira. Vamos fazer o teste agora. Vou fazer o seguinte teste. Eu vou tirar o cartucho. Tá estranho. Apesar dela ter imprimido, mas dá pra ver que o problema tá entre a questão aqui da mangueira e o carro de impressão. Vou fazer assim, eu vou desligar ela. Tá desligando, já desligou.
Vou ligar novamente. Concluindo. Pronto, concluiu. Usando ali falta de tinta, né? Então dá pra ver que quando ela fica com a luz acesa, quer dizer que ela tá usando falta de cartucho, né? Quando ela fica piscando, é que os níveis de tinta estão baixos, algum nível de tinta. Quando o computador está ligado, você consegue ver através do software dela qual o nível que ela está usando que está baixo. Porém, quando você utiliza o book, todos os níveis vai estar normal, é algum problema dela. É só desligar e ligar, ela volta ao normal. Vamos fazer aquele mesmo procedimento, vamos mover o carrinho de pressão para fazer a substituição dos cartuchos, né? Ela andou o carrinho, vou apertar novamente, mais uma vez, mais uma, e ela para no ponto. Bom, agora eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar os cartuchos ouvir o estalo de todos e vou deixar essa mangueira solta. Esse vídeo aqui vai ficar meio extenso, mas vamos ver se vai dar certo aqui, porque deu pra ver que a princípio ela imprimiu, né? Eu vou segurar a mangueira. Soltar aqui. Eu vou apertar aqui agora na tinta para dar um ok. Ela vai começar a mover. Eu vou segurar essa mangueira aqui, ó. Eu seguro aqui em cima para ver se ela vai dar o erro. Vamos ver. Pronto. Você vê que quando eu tirei a mangueira e segurei, agora já não deu mais aquele erro de nível de tinta. Se eu mandar imprimir aqui, ela vai imprimir normalmente, quer ver? Vou tirar isso aqui, ó, e depois eu ajusto. Mandar aqui colorido. Só que eu tenho que segurar a mangueira, senão vai travar aqui dentro. Aí, puxou o papel. Se eu deixar a mangueira solta, que ela vai acabar travando. Então eu tenho que segurar. No papel de teste tem algumas coisas que já tem ali preto, mas ela vai imprimir colorido assim. Vai imprimir normal. Concluindo. Bom, aí dá pra ver que o problema tá na mangueira, no ajuste da mangueira. No meu caso aqui eu tirei aquele ajuste dela que fica ali na impressora, mas no seu caso aí você pode simplesmente ajustar a mangueira puxando, né, regulando ela. Não precisa nem tirar
aquela travinha que segura a mangueirinha aqui em cima. Pera aí, opa, vai concluir. Concluiu. E aqui os níveis de tinta tá reconhecendo normal. Tá aí a impressão. Eu vou fazer o seguinte, agora eu vou desligar ela novamente. Vamos lá. E agora eu vou ligar novamente para ver se vai dar o erro. Com ela solta aqui a mangueira. E depois eu ajusto essa mangueira. Olha lá, correu. Vamos ver. Vamos ver. Essas impressoras é chatinha porque ela estava dando erro nesse ponto. Aí já fez a inicialização. Não deu mais o erro, não deu falta de tinta. Então deu para ver que a princípio o problema está nesse ajuste da mangueira. Então no seu caso você nem precisa de remover isso aqui. Você simplesmente vai regular, ajustando, né? Aqui, ó, tirando um pouco ou colocando de acordo com o que tiver aí. Ou se você quiser até soltar aqui para fazer o teste, para ver se o problema estava aí mesmo, porque a princípio você tirar o carrinho e colocar pode ser que resolva, mas caso não resolva aí o problema vai estar na mangueira, ajustando a mangueira. Beleza? Se resolveu aí o seu problema, você compartilha o vídeo aí, dá um curtir para estar divulgando para outras pessoas. Valeu?